Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui para o nosso canal Sumidinha Mas Apareci. E hoje eu vou mostrar aqui o nosso domingo para vocês, o nosso restinho de domingo. Vamos fazer um cafezinho da tarde aqui na chácara, na casa da sogra. Vamos fazer um biscoitinho frito, vou mostrar para vocês, tá? E, então vocês nos acompanham aí nesse restinho de domingo gostoso que tá aqui. Já caiu uma bela de uma chuva maravilhosa. Filmei tudo, mostrei no Instagram. Gente, que gostoso tá aqui. Então, gente, acompanha o nosso domingo aí. E não se esqueça de se inscrever, deixar um joinha e vamos que vamos pro vídeo. Gente, bora lá pra receita. A Bazinha vai começar a fazer aqui os biscoitos fritos. Só que assim, gente, ela faz no olhômetro. Sabe como é mineiro, né? Fala oi, Bazinha. Oi, pessoal, tudo bom? Bazinha, mas isso é mais ou menos a quantidade? Só pra dar uma base assim pro pessoal? De leite. Eu acho que um quilo de... Ah, tá aqui o polvilho, né? Polvilho? Eu acho que vai um copo desses grandes americanos, né? Uhum. De leite e um de óleo. Ah, tá bom. Mas depois a gente coloca, eu vejo direitinho com a Bazinha, eu coloco aqui na descrição, tá, gente? Mas aqui, ó, ela vai esquentar, vai ferver o leite e o óleo. Eu não meço nada, não. Ah, mineiro tem esse costume, depois, né, mineiro? Depois, se ficar dura a massa, você põe ovo. Ah, tá. Daí dá o ponto, né? Com pode o ovo, né, Bazinha? Um pouquinho de leite também. Tá, aqui só vai ferver só o leite e o óleo, né? E o óleo. Aí o açúcar... Oh, o açúcar. O sal eu ponho aqui. Tá. Aqui você tá fazendo... Quantos quilos tem aqui? Tem um quilo. Um quilo? Ah, tá bom. Mas depois eu coloco na descrição certinho, gente. Eu ponho sal aí e um pouquinho de açúcar. Uhum. E depois nós faz aquele cafezinho. Aí, nega. A Liz também tá aqui. Fala oi, nega. Oi, pessoal. Ela tá aqui com o Bielzinho. Aí pra um quilo, aí tem que ser uma colher cheia, né? Ah, tá. Uhum. Senão... Entendemos, entendemos. E pra piorar, né, a gente fez aquele bolinho de fubá pra tomar com café. Depois eu mostro pra vocês, tá, gente? Aí agora eu ponho um pouco de açúcar. O açúcar ajuda pra não ficar estourando, né? Ah, aí, ó, gente, dica boa, hein, pra quem quer aprender a fazer, ó. Coloca um pouquinho de açúcar, um tentinho bom. Acabou. Açúcar e umas prosinhas de conversa junto na Bazinha. É. Eu ia pôr mais um pouco do outro aqui, mas é que esse é mais fino. O outro é grosso. Ah, é. Um quilo dá bastante, né, Bazinha? Uhum. Gente, deixa eu mostrar o tempinho aqui pra vocês. Caiu uma chuva hoje. Eu até mostrei hoje no Instagram. Mas caiu uma chuva boa, da hora. E por isso que eu fiz o bolo, né, gente? Porque vocês sabem, choveu, gosto de fazer bolo. Eu fiz um bolo de fubá, depois eu mostro pra vocês, tá? Ó quem tá aqui. Ê, cowboy. Então, vamos ler e falar pro pessoal aqui do canal. Boa tarde, povo. É que você tá rindo. Esse é bobo, gente. Isso é bobo. Olha o vídeo do almoçar na chuva ali, ó. Ah, tá. Uhum, coloquei no Instagram ali. É só isso. Gente, deixa eu mostrar meu patrãozinho pra vocês. Ó, Biel. Biel, vem aqui falar oi, pessoal. Oi, pessoal. Quem cortou o cabelo ontem? Olha aqui, que lindo da mãe. O Carlos também tá ali, já mostro pra vocês, tá, gente? Gente, então é isso. Vocês acompanham o nosso domingo, o nosso restinho de domingo, né? Porque já são 5 horas da tarde. Então, assim, eles vieram pro café da tarde, né? E eu falei assim, ah, deixa eu gravar. Porque, né, faz tempo que eu não coloco o vídeo aqui no canal. Então, aproveitar, né, que hoje a gente estamos aqui entre família. E vamos aqui, né, gravando. E vamos ver o que vai dar. Aí eu vou mostrar aqui os biscoitinhos pra vocês depois. E o bolo, como ficou. Vamos ver se ficou bom, né? Não sei se eu faço uma calda de... Tô querendo fazer uma calda de goiabada. E colocar por cima, tá? Mas conforme for, aí eu mostro pra vocês. Então, bora lá, gente. Gente, já ferveu aqui o óleo e o leite. A Bá já escaldou aqui. Eu fui filmar ali. Aí eu acabei esquecendo de mostrar aqui pra vocês. Mas ela só misturou aqui, né, Bazinha? É. Agora tem que esperar esfriar. Esfriar um pouco pra pôr ovo. É como se fosse o pão de queijo, né, Bá? É. Né? Só não tem o queijo ralado. Vocês duas, vem aqui. Aí a gente vai pondo conforme precisa, né? Vou pôr uns três. Vou precisar pôr mais. Aham. Uhum. Ai, que bonito, hein? Chique, chique, né, Nayo? Ovo caipira. Vai ficar amarelinho. Amarelozinho. Aí quer com a massa, agora? Eu vou querer. Deixa eu só dar uma misturada aqui, né? Tá. Deixa eu pegar o... Tá,
Tá. Mesmo assim vai ficar assim. Lá na mesa é melhor pra você amassar, né? Hã? Na mesa? Não? Não? Eu também acho. Também acho. Acho que é um pouquinho. Não queria falar não, mas é. É. Mas é a realidade, né? Não ia falar não, mas é. Vamos botar um pouquinho de leite. A massa não pode ficar muito seca, senão vai lá, lá. Não fica bem. Essa é a massa aí, se precisar a gente põe mais. Tá. Pode mais ovos, né? Você colocou quantos aqui? Três só? Quatro. Uhum. Tá seca, né? Tá. Mas aí nós põe o leite. Achei que você ia colocar mais ovos. Né? Ó, oh, peraí. Eu também acho, ó. É, é bastante, né? Como muda, né? Ah, melhor muda. Eu acho também. Que... Como é que pode mudar, né? De meio pra um, é um quilo, né? Aham. Uhum. Ah, ela mesmo chamou você pra tomar café com nós. Fala um oi, pessoal do canal. Oi, pessoal do canal. Tá dormindo, né? Deitada. Tá dormindo, tá deitado. Tá com a cara de travesseiro? Tá, o cara tem que estar dormindo. Agora vai dar um ponto, Basinha. Agora vai, né? Agora vai. Agora rai. Nossa, o barco vai ser bonito? É. Eu tava falando do melhor pra cada um. Nossa! Barato. Peraí, vai. Falei pra ela que quando eu for lá, vou pegar o corpo da sogra e levar pra igreja, que tá precisando, né? Boa ideia. E é boa. Ela vem tanto lá? Não. Ah, mas... Só bacia mesmo, né? R$7 já pra exigir tanto, né? Olha, chega, mulher. Eita, mineira danada. Gente, ó, esse aqui é o ponto do biscoito, tá? Ó, ele fica bem assim, ó. Ó, bem firminho. Ó, ele não gruda na mão, ó. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, agora o processo da fritura. Tem que ser, colocar no óleo frio, aí agora minha sogra vai ligar o fogo. Ó, a gente colocou em duas panelas assim pra ir mais rápido, né, pra não demorar, porque a gente tá fazendo um quilo. Quando a minha sogra faz, ela faz meio quilo, então como é bastante pra adiantar aqui, ela colocou em duas panelas, ó. Agora ela ligou. Ô, Pazinha, aí na primeira fritada, já coloca na água fria pra esfriar o óleo? Ou na segunda? Não, na primeira. A primeira. Então, ó, vocês vão ver. A gente vai fritar aqui a primeira panela. A gente vai tirar o biscoito. Vai pegar a panela de óleo. E vai colocar nessa bacia com água pra esfriar o óleo. Porque, gente, se fritar ela na água, no óleo quente, espirra, né, Bá? Espirra. Nossa, isso é horrível. Então, ó. Tá vendo? Ó, tá no óleo frio. Ó, gente, já deu início aqui a fritura, ó. Ele já tá começando a crescer. Esse fica bem grandão, gente, ó. Maravilhoso. Gente, ó, eu não mostrei pra vocês tirando, ó, mas aqui já saiu a primeira fritada. Aí a gente pegou a panela de óleo, ó, aí coloca aqui assim na bacia, ó, pra esfriar mais rápido, pra poder colocar mais. Ó, esse aqui a Bá já tinha colocado ali na água, tá vendo? Ele já tá mais frio, aí já dá pra colocar mais. Ó, mas fica uma delícia. Gente, agora eu vou ali colher umas coisinhas pra fazer chá. A gente fez café também, mas a gente vai fazer chá também. A gente vai fazer chá, ó. Vai colocar manjericão, colocar isso aqui, cidreira e limão. Gente, fica uma delícia esse chá aqui, uma delícia. Gente, cafezinho da tarde pronto. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, o tanto. É que o pessoal já tá começando a comer aqui, ó. Ó, outro aqui devorando. A Bazinha tá aqui. A Lige. Moposo. Aqui, gente, ó, olha como ficou. E o bolinho de fubá. Aqui o bolinho de fubá. A gente fez, a minha sogra fez café. Cafezinho preto e chazinho, ó. Puxa a cadeira.
Gente, ó, deixa eu mostrar o resto do pessoal que veio tomar café aqui. O Léo já mostrei. Agora veio o meu chombrinho, a Fer, que é a irmã do meu cunhado. Mas olha lá, lá vai ele zoar. A minha nega, vocês já viram também aqui. Tá aqui tomando café com nós. O Guel e o João Gustavo. Eu fiz bolo de fubá, só que saiu seco pra caramba. Eu vou ensaldar comigo. Ai, gente. E ó, o biscoito foi que foi, hein? Só sobrou esse daqui, ó. É, você gosta, Fê, de sequinho? Ai, que da hora. Então tá bom, glória a Deus. Gente, a nossa tarde está sendo assim, olha que céu lindo, olha ali o pôr do sol, que coisa mais linda, né? As crianças estão ali brincando com a tia Lige e tá uma delícia.